Nintendo Ban e finalmente a minha reforma está chegando ao fim. A parte de pintura já foi, pedreiro já foi embora faz tempo, falta alguma coisa ali de serralheiro, alguma coisa ali, um finalzinho ali do marceneiro, os móveis já estão entregues, falta só alguns acabamentos, falta a parte de pedra, né, granito e alguns móveis que tem que comprar e principalmente conseguir limpar, né, que reforma, vocês imaginam a sujeira que fica, né? A sala aqui já ficou pronta faz tempo, o meu escritório foi feito fechando um pedaço da sala, que era em L, e agora sexta-feira passada que começaram a entregar meus móveis, segunda-feira eles ficaram o dia inteiro montando e na terça que eu comecei a me mudar para cá. Antes eu fazia em outro lugar, que era, se não for móvel sob medida é complicado, né? Agora sob medida ficou muito bom. E deixa eu mostrar um videogame que eu acabei de soldar. Esse console aqui é do José Vaga 2016. Deixa eu pôr aqui o conector de bateria. E deixa eu mostrar para vocês. Quando aperto o power, tá vendo aqui? Aqui tem um flat, que é onde solda, e aqui tem o chip. A gente tira a memória do console e espeta no chip. Quando você aperta aqui o power, não sei se dá para ver direito, tá vendo que acende uma luzinha roxa? Antes, quando era o AX Core, era uma luz azul, né? Agora é roxa. Primeira vez que soldei, ele veio um susto. Quando acender a luzinha verde, quer dizer que deu tudo certo. Se acender a luz vermelha, tem alguma coisa errada com o chip ou com a solda. Tá sem o cartão. Então, vai aparecer o foguetinho, tá? Se tivesse com o cartão com a atmosfera, ele iria ligar no desbloqueio. Então, abração, tá, José? Obrigado aí pela confiança e todos os outros que me mandaram o console e que ainda vão mandar. Como que funciona esse desbloqueio? Você só aperta o power e ele liga. É bem simples, lógico. Para soldar, para configurar o software, daí você vai contar aí com toda a minha ajuda. Então, apertou o power, ele liga. No desbloqueio dá para conectar na internet, porque ele está sem o serial, ele é apagado na hora que liga. Você pode usar servidores paralelos, um emulador que você queira jogar online, um YouTube que você queira assistir, alguma coisa que você queira baixar direto pelo videogame. Na Nintendo, quando tenta conectar, como ele conecta pelo serial e está sem o serial, não vai deixar conectar. Uma pergunta que muita gente me faz: quando bane o console é banido, minha conta eu perco? Não. Quem é banido é o serial do console. Se você tiver um console que alguém fez um desbloqueio de forma errada, a configuração, e você for banido, você vai ter o console banido. Você pode pegar a conta, pôr num outro console, até vender e jogar online normal, tá? A conta não é banida. Já teve caso da conta ter o jogo banido, mas sai no início do desbloqueio. Quando usava-se um jogo original para jogar um jogo cópia. Hoje em dia isso já não acontece. Olha, boa notícia, né? Alguns já sabem, mas quem é do número 2016 a 2025, chegou anteontem, né, o lote da peça de vocês. Já soldei alguns. Quando eu vou soldando, eu bato foto do console aberto, digo que vou começar, bato foto da solda e vou mandando. Então a pessoa sabe em tempo real como que está a qualidade, se está dando tudo certo. Então, vários chips aqui. Hoje está chegando mais um lote de 20 peças. Se você é do número 2025, 26 a 2045, teu lote chega hoje. Lógico, tem algumas coisas para soldar na frente. Tirando aí os primeiros dias, como estavam montando o meu escritório, eu não conseguia quase soldar. Desde terça-feira estou dando um gás. Então, o prazo para que eu faça e te devolva o console está bem, bem tranquilo. Mas agora vamos ao que interessa, né? Vamos mostrar como ficou o meu escritório. Então, esse aqui é meu escritório, tá? Deixa eu dar uma mostrada aqui geral. Depois eu pego e mostro aqui em detalhes. Deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar certinho aqui. Nossa, com a filmadora aqui tá meio complicado, tá? Mas é isso aí. Não é muito grande, só que como os móveis são sobre medida, nossa, para mim ficou muito bom. Então, aqui eu tenho aqui uns balcões para poder pôr os videogames, né, que vão chegando, para não ficar acumulado. Por enquanto não deu muito tempo. Aqui eu tenho minha coleção de quadrinhos. Eu tenho bastante coisa bem antiga, só que eu deixo em caixas, né, porque são aqueles de capa mole, né, de, nossa, quando era adolescente ali. Tem bastante coisa que eu li na casa de amigos que agora, né, que eu tenho uma estante, tá dando prazer ainda de comprar em capa dura esses ônibus, né, para ter eles expostos, né. Pena que tem que deixar no plástico, né, senão eles acabam pegando pó e sujando, mas é muito bacana assim. Não tá dando tempo de ler, embora a maioria eu já tenha lido já há bastante tempo atrás.
Aqui tem os meus action figures, né? Minhas figuras de ação. Na verdade, eu tenho bem mais. Pode ver que tem uns que estão sem a base, ainda que eu tenho que achar onde é que está. É, acho que eu consigo encher pelo menos essa e a do lado, com todas as que eu tenho. Eu ia revezando, na verdade, deixava alguns em cima do computador. Agora eu vou poder pôr todos expostos. Então, aqui estão os meus quadrinhos, né? Pô, só coisa assim que eu gosto bastante. Tem uns que eu estou completando ainda, né? Sandman, o Conan, quero pegar o volume 2 agora, o Prometeia, o Monstro do Pântano. Tem umas promoções boas aí que é caro, mas dá para pegar com um valorzinho bacana. O computador do canal, né, que você já conhece, pra vocês terem uma ideia, olha, ficou um tempão que eu tinha configurado ele sem as luzes corretas, que não dava tempo. Tenho dois carregadores de videogame, né, para conectar os videogames que eu estou mexendo. Tenho uma base ali atrás para eu fazer as capturas pela placa de captura. Daí aqui ficou minha parte de solda. Como vocês podem ver, meus equipamentos são todos profissionais. Eu tenho equipamento que tem muita gente que mexe com tablet, com telefone, com coisas da Apple, e não tem na qualidade que eu tenho. Então, a estação de solda aqui da JBC é importada, né? Não existe aqui no Brasil para vender, eu tive que trazer. Até um abração aí para o meu amigo Matheus, né, que me ajudou. Ele trabalha numa empresa, eles compraram para ele, fizeram a importação de uma peça dessa para mim também. Muito bom, meu trabalho de solda ficou muito mais fácil e muito mais rápido, né? Sem contar que quanto mais equipamento a gente investe, maior a qualidade. Pra você ter uma ideia, uma ponta que ela troca era o valor da minha estação de solda antiga inteira. Aqui já o videogame do José Alberto, né? Aqui a estação de retrabalho, o microscópio, né? Esse microscópio que é muito bacana. Tem uma qualidade muito boa. Ele tem a câmera para poder filmar, mas está faltando um adaptador, assim, nunca deu tempo, qualquer dia eu ligo. Deixa eu mostrar aqui o outro canto agora. Então aqui mais móvel, mais prateleira, né? E aqui os videogames, né, que estão para ser feitos. Podem ver esses aí, ó, 2013, 2033, 2023. Os dois de cima são da Amazon, o de baixo da Kabum. Tô tomando cuidado para não mostrar o nome nem endereço de ninguém. Mas um monte de videogame, tudo, por enquanto, o XKW, tá? Por enquanto XKW, mas já vai começar a vir também os videogames XAW. O fornecedor aqui do Brasil já me falou que já estão fazendo a peça para V1 também. Acho que semana que vem chega para ele. Assim que chegar, eu gravo um vídeo no canal só falando sobre isso. Beleza? Então, V1 vai poder ser feito pelo Half-Life. Por enquanto, estou fazendo só para V2. Então, a console, os dois ali, ó, 215 já feito. Já acabei de criar Imunand. Aquele ali que está umas peças abertas, que eu acabei de fazer, só tem que fechá-lo. Tem mais alguns ali atrás que eu quero fazer hoje. E essa pilha aqui da frente são os videogames que chegou anteontem. A pilha de trás, ó, inclusive um novinho da Kabum, são os que chegaram ontem. Tá para chegar mais um monte de consoles hoje, alguns novos, né, vendo pela... Só estão comprando da Amazon e da Kabum, acho que é os lugares mais baratos. Se você comprar da Kabum, é o videogame V2 nacional, e se você comprar da Amazon, todos que estão vendendo lá é o V2, só que se tente comprar o da Amazon mesmo, vendido por eles, que daí é o modelo nacional, tá? O modelo nacional é muito bom porque tem um ano de garantia, né? Então, uma garantia gigantesca. É, daqui a pouco chega mais videogame, vai chegar mais outro lote de 20 peças, e eu já tenho mais um lote grande vindo. Se você quiser fazer do Light, o Half-Life pro Light, não sei se tem ainda, porque eu vi algumas pessoas mandaram uns links que tinha, mas quando você vai ver é o normal, não é o do Light. Mas o SX Light ainda acha. Se você precisar fazer o videogame, né, Light, Nintendo Switch Light, me manda um e-mail que eu faço. O valor da peça, por enquanto, tá o mesmo, 900, né, e 200 meu serviço. Beleza, então, senhores, ótima notícia. Daqui a pouco vai dar para soldar o V1, assim que o fornecedor tiver ele vai me falar e eu vou fazer um vídeo falando sobre isso, tá joia? E é isso aí. É, espero aí que tenham gostado do meu escritório. É, não é muito grande olhando a filmagem, mas pô, pra mim ficou top. Pena que eu tenho muito equipamento de eletrônica, né? Senão, se fosse só o computador aí, teria um balcão gigantesco disponível. É isso aí. Um abração a todos e até o próximo vídeo.